Fala galera, aqui é o Serhobi. Hoje a gente vai instalar o Drive ATI no Fedora 22 com o kernel 4.0 e o nosso X.org na versão 1.17. Por que que eu estou falando isso tudo? Primeiro que o Drive, o que foi lançado há pouco tempo, em junho, ele não instala no GNOME. Ele não instala no kernel 4.0. E ele também não instala no X.org 1.17, ou seja, no nosso Fedora 4.0 ele não vai instalar. A gente vai instalar o KDE no lugar do GNOME, a gente vai instalar o KDM no lugar do GDM e a gente vai baixar o drive, esse drive que foi lançado, e vai copiar alguns arquivos do drive que tem suporte para Ubuntu e colocar no lugar dos binários desse novo drive. Por que que a gente vai pegar os arquivos que tem suporte para Ubuntu, o instalador para Ubuntu? Porque ele aceita tudo isso. Ele aceita instalar no X.org 1.17, mas para instalar no kernel.4.0.4, que está aqui nesse site aqui que eu vou colocar na descrição. Esse site ensina como instalar esse driver que acabou de ser lançado no Fedora 22 com kernel 4.0. Aqui é o nosso kernel, né? 4.0.5. Se você atualizar o seu kernel e ele for para 4.0.5 e no final mais debug, você descarta, tá? Você coloca sempre nesse aqui, 4.0.5, sem o mais debug no final. Eu vou mostrar depois o que é o mais debug para vocês. Aí aqui está o site, né, falando como é que faz e tudo, sendo que eles ensinam de uma forma diferente da que eu vou passar para vocês. Eles até explicam o que acontece aqui, ó. Esse drive aqui, que é o que tem suporte para Ubuntu, ele se instala no X.org, X-Server, 1.17. Ele se instala. Só que ele não foi lançado oficialmente pela AMD. Ele só é para Ubuntu e acabou. Mas você consegue instalar ele em outros Linux fazendo dessa forma que eu vou passar para vocês. Inclusive aqui eles falam que é para instalar esse que tem suporte para Ubuntu no lugar do que saiu oficialmente é difícil. Não achei não, tá vendo como é que é? It's not an easy. Né? Não é fácil, mas eu vou mostrar para vocês que é fácil sim. Aqui a mostrar para vocês aqui a versão do nosso X.org sudo, né? Aí tá aqui, ó, 1.17. É o que vem por padrão agora no Fedora 22, tá? E provavelmente no Fedora 23 também, tá? Bom, chega de enrolar, vamos ao que interessa. Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos instalar o KDE. Eu inclusive estou com um GNOME aqui também. Eu vou fazer tudo junto com vocês. Claro que dando pausa, né, para vocês verem como é que faz. Vamos instalar. Bom, primeiro o update, né? Isso aí vocês já sabem, né? Sudo dnf update. E aí agora sim, os pacotes de desenvolvimento, que é esse GCC, o kernel readers e o kernel devel, que eu já passei nas outras videoaulas para vocês. Aí tá aqui, eu já instalei mesmo, né? Já tá aqui. E agora sim, o KDE eu vou, o KDE e o KDM eu vou instalar junto com vocês. O comando tá aqui, ó. DNF group install KDE plasma workspaces entre parênteses. Aí eu deixo na descrição, vocês copiam e colam no terminal, tá? E instala. Bom, aqui eles são 372 megas para baixar, né? E ele vai instalar 1,2 GB. Bom, agora a gente vai colocar para instalar. Eu vou colocar para instalar aqui, vou reiniciar e vou voltar para a gente instalar mais algumas coisinhas aqui, que é o KDM, né? A gente tem que instalar o KDM e dois aplicativos para a gente poder mudar de uma forma fácil tanto a nossa tela de login, que está como
GDM, a gente vai mudar para KDM. E a nossa interface gráfica, que está como GNOME, e a gente vai mudar para KDE, né? Você reinicia e faz o login. Bom, vamos terminar de instalar o KDE primeiro, né? Tá baixando aqui, tá instalando. E eu vou pausar aqui o vídeo e já volto, tá? Bom, pessoal, voltei. Estamos aqui ainda no GNOME. E agora a gente vai instalar dois aplicativos aqui para a gente mudar tanto a interface gráfica quanto a tela de login. Um deles é o Switch Desk. Deixa eu procurar aqui o comando só para mostrar para vocês. Sudo dnf install switch desk-gui, traço gui. Bom, instalo ele, depois você vai instalar system switch display manager traço gnome, tá? Vou deixar na descrição também. Você acessa o switch desk só com switch desk só, né? E aí você muda aqui, ó, para KDE e dá OK, tá? Se já tiver no KDE, você mesmo assim você põe no GNOME, depois volta para o KDE e clica OK só para garantir, tá? Agora a gente vai mudar a tela de login. System Switch Display Manager, senha de usuário administrador. Aí tá aqui. Tá vendo? Ele está instalado só o GDM. A gente não instalou ainda o KDM. Vamos instalar agora. Sudo dnf install KDM. Senha de usuário administrador. O KDM é pequenininho. É só uma tela, né? É uma tela de login KDM. Ele é pequenininho. 1,5 MB. Até porque as dependências para ele abrir não tem tantas dependências assim, né? O nosso KDE já está instalado, né? Agora a gente vai abrir de novo o System Switch Display Manager. De novo, senha de usuário. Aí a gente muda aqui. KDM. OK. Pronto. Ah, tá. Deixa eu mostrar um negócio aqui. O NAME-R. Tá vendo aqui? Eu escolhi sem querer o debug, mais debug. A gente não vai usar o mais debug, a gente vai usar o kernel, que o kernel Devils cria a build, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês de forma bem resumida. Esse kernel mais debug aí, ele não cria a pasta build. Ele não cria, o kernel devil não cria a pasta build para ele, né? Que é onde está o nosso arquivo version.h. É nesse aqui que ele está criado. E é nesse kernel que a gente vai entrar, tá? É sem o mais debug. É o 4.0.5-300, tal, tal, tal. Sem o mais debug, tá? Então, eu vou dar uma reiniciada aqui, vou entrar no drive certo e a tela de a interface gráfica KDE já vai estar aparecendo, tá legal? Então eu já volto aí. Bom, pessoal, voltei. Aqui já é o KDE instalado. Bom, vamos ao que interessa. Bom, sem se perder, né? A gente vai entrar na pasta de instalação do drive propriamente dito agora, né? Mas até agora a gente só fez só preparação do ambiente. Agora a gente vai instalar o drive. A gente vai fazer duas aulas em uma, porque, né, vocês já estão fera e aí vocês vão conseguir instalar. Tá vendo aqui? Eu já entrei no kernel que eu preciso, que é o sem ser o debug, né? E aqui a gente vai baixar o driver que foi lançado há poucos dias, que é o 15.5. Tá vendo aqui? Ele tá falando que ele não instala em Xorg maior que 1.16. Esse drive aqui. Mas a gente vai transformar ele em beta. A gente vai transformar ele no beta, que é o 15.3, que foi lançado em março. O beta é praticamente este drive aqui,
Qual a diferença desse drive para o drive beta que foi lançado para Ubuntu? Que o drive para Ubuntu se instala em xorg.1.17. Engraçado, né? E esse aqui não se instala. Então, a gente pode concluir que esse 15.5, que a gente vai botar para baixar aqui agora, ele é uma mistura do Omega, que foi lançado em dezembro, com o Beta, que foi lançado em março só para Ubuntu. Quer dizer, não foi só para Ubuntu, ele foi lançado com todo o suporte para Ubuntu. Quem instalava o Ubuntu conseguia instalar o drive atualizado da ATI de uma forma muito mais fácil, que eu acho que eu até já mostrei para vocês em algumas aulas. A versão do drive é até 15.200. A versão que eles lançaram é 15.101, quer dizer, parece que a versão é um pouquinho anterior, né? Por algum motivo, né? Por algum motivo. Bom, esse site aqui que eu vou colocar na descrição, isso aqui é o pacote que o Ubuntu disponibiliza para instalar no sistema dele. Como a gente está usando Fedora, a gente não vai usar isso aqui para, né, abrir e instalar, não. A gente só vai copiar os arquivos necessários para mesclar. O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai mesclar, a gente vai transformar o Catalyst 15.5 em Catalyst 15.3. Então, estou baixando os dois aqui. Vou dar mais uma pausa e já volto para a gente mesclar para poder instalar de forma perfeita, tá? Já volto. Bom, pessoal, aqui a gente acabou de baixar o novo drive, né? O oficial que foi lançado. Vamos criar uma pasta aqui na pasta Downloads com o nome dele, Catalyst 15.5, e vamos copiar, recortar e colar ele aqui dentro para ficar um pouquinho mais organizado, tá bom? Vamos se acostumar com a organização. E aí você extrai ele vem em arquivo zipado, né? Aí você extrai ele e vem, ele vai ficar aqui. Bom, agora a gente vai lá no terminal e vai abrir ele. A gente vai, na verdade, a gente vai extrair ele. Está nessa pasta aqui, ó, Catalyst 15.5. Arrasta para o terminal e cola a localização. CD, pan, foi, né? Então dá um ls só para você copiar o nome dele todo, que é grande. Copiou, sh. Aí agora você cola o nome dele e aí você vai colocar traço traço extract. Você vai extrair os arquivos de instalação para uma pasta que vai ser criada aqui. Tá vendo como é importante a organização? Mais organizado ainda, a gente vai renomear e vai colocar um nome pequeno nessa pasta para poder acessar mais fácil. Alguma coisa a gente tem que deixar mais fácil para a gente, né? Então, essa pasta aqui a gente vai renomear como ATI155, tá? ATI155, só isso, pronto. Aí na hora de ir nela é mais fácil. E aí ela criou os arquivos de instalação aqui, que a gente não vai mexer neles agora. E aí essas pastas aqui tem lá no nesse que a gente está baixando. Então vocês já entenderam o que a gente vai fazer, né? A gente vai pegar as pastas que tem naquele arquivo lá, né? Que é esse arquivo aqui, e vamos mesclar com o drive 15.5. Vamos extrair aqui. E eu vou mostrar para vocês aqui agora, ó. Renomeia, né? Só para. Não precisa renomear, não. Mas põe só para diferenciar essas duas pastas aqui. Uma é Catalyst 15.3 e outra é Catalyst. Uma é Catalyst 15.5 e outra é 15.3 beta. Não esqueça que esse drive para Ubuntu é beta ainda. Só que funciona. Eu particularmente acho que ele funciona tão bem quanto o 15.5, mas ele é beta. Engraçado. Tá vendo aqui essas pastas? Bom, aqui a gente vai criar uma pasta chamada common e vai colocar o etc, porque a gente vai fazer igual o que está no drive oficial lá. Vai pegar o etc, lib e o sr e vai colocar dentro dessa pasta que a gente acabou de criar, chamada common. Só para deixar da mesma forma, tá vendo?
que tá aqui. Ó, arq, tá vendo? Ó, common, packages e setup.data não, mas arq common e xpeak 64A é a mesma coisa. Só que a gente vai copiar, né? E colar. E vamos substituir todos os arquivos que estão nessas pastas, né? Tá pedindo para substituir. Aplicar. Aqui a gente não tem problema de fazer isso não. Se der erro, a gente volta, né? Aí aqui ele aplicar para todas as pastas e aplicar para todos os arquivos agora. Substituir. Substituir tudo. Aí ele vai substituir em torno de 572 megas. Finalizado isso, ele já transformou o catalyst 15.5 em catalyst 15.3 com instalador para qualquer distribuição Linux. Aqui a gente pode fechar. Vamos voltar naquele site lá que ensina, porque a gente vai pegar o arquivo patch. A gente vai executar esse patch no nosso sistema. Aí tá aqui. Instalar Fedora 15 pra, no 22. É essa página aqui. A gente vai lá embaixo. Tá. Aí tá aqui. Esse arquivo aqui, ó. Aí aqui ele explica como que faz. Tudo que eu estou passando para vocês eu peguei como referência esse site aqui. Tá? E aí você salva esse patch aqui. Salva do jeito que tá, como ponto doc mesmo. Aí você copia ele. A gente vai copiar para nossa pasta alvo, que é a pasta o AT155, que a gente deixou ela pronta para ser instalada, tá vendo? Agora a gente renomeia esse arquivo patch, tira o ponto doc e tira o traço, põe ponto. Vai ficar ultra traço 2.patch, tá? Então agora a gente vai executar esse patch, ok? É ele aqui, tá vendo? Então você pega esse comando aqui, copia e cola. Não esquece de instalar como sudo, tá? Eu dei mole aqui, eu não instalei como sudo, mas vocês instalem como sudo. Aí vai aparecer mais ou menos isso aqui. Patch in file, common, papapá. É isso aqui que aparece, tá bom? Mas é como sudo, tá? Eu não fiz como sudo, mas vocês façam como sudo. E aí agora vocês partem para a instalação propriamente dita. Tá legal? Antes de instalar, eu falei que a gente vai instalar, né? A gente não vai instalar. A gente vai fazer uma penúltima coisa aqui. A gente vai copiar o arquivo version. Eu até expliquei na outra aula que a gente precisa fazer isso. A gente vai pegar o arquivo version.h, que fica na pasta libmódulos. Você vai dar esse comando aqui. É muito importante, porque esse instalador ele precisa identificar a versão do Linux, né? A versão do kernel e tudo. E essa versão ele identifica nesse arquivo version.h. Então a gente vai dar essa. A gente vai digitar esse comando aí, ó. Sudo CP e todo esse caminho aí que eu vou colocar na descrição para ficar mais fácil para vocês. Se você tá um pouco perdido, dá uma olhada na minha videoaula anterior que eu ensino como instalar no Fedora 21. O Fedora 21 para o 22 só muda o xorg, porque o restante das coisas é praticamente igual, tá? Então isso aqui a gente também vai fazer aqui e também faz lá. Copiar o arquivo version.h para essa outra pasta libmódulos, a pasta do kernel, a build construída, né? Include Linux. É isso aí. A gente copia esse arquivo e agora que a gente vai partir para a instalação propriamente dita e acabou. Inicia e bola para frente. Aí você pode até dar uma olhada aqui, ó, tá vendo? A última pasta. Libmodus, tá? Dá um ls nela, que você identifica aqui que já copiou o arquivo version.h nela. É muito importante ter esse arquivo aqui. Agora a gente vai para a instalação propriamente dita,
que é o arquivo ati-installer, que a gente instala como sudo, ponto, barra, o nome dele, né? E esses dizeres aqui, ó, 15.200, espaço, né? Traço, traço, install. Por que 15.200 é um símbolo, tá? 15.200 é o símbolo. A gente pode botar 15.200, como pode botar 15.200. Não tem problema. Bom, então ele está aqui. Você vai acessar esse. Você vai colocar esse primeiro aqui, ó. Install drive 15.200, on, xorg, 6.9 ou later, 64 bits. Coloca ele, ponto. Continua. Aí vai aparecer essa caixa de diálogo aqui, que são os termos de licença. Apareceu essa caixa de diálogo, pronto, está pronto para receber o drive. Se não aparecer isso aqui, não está pronto não. Aí você volta tudo e vê onde você errou, tá? Quiser dar uma lida alheia e eu aceito. Continua. Não muda nada. E aí aqui está instalando já. Pronto, tá vendo? Completo. Agora é o seguinte, já instalou o drive. Pode reiniciar, né? Aperta o exit, né? E se quiser pode reiniciar ou coloca aquele comando que eu sempre coloco, é sudo ati-config traço traço initial enter. Ele já cria o arquivo xorg.conf. Ou então você reinicia direto e também dá certo. Se por um acaso der algum erro, ele já vai aparecer na frente dessa telinha aqui. E aí o que que você vai fazer se por um acaso isso der erro? Provavelmente o patch não foi inserido. Lembra do arquivo patch? Então o que que você vai fazer se isso não der certo? Você vai desinstalar o drive sem reiniciar. O erro é mais ou menos esse que dá, tá vendo? There were errors during installation. Detail, can, tal, tal, tal. Aí o que que você vai fazer? Tá vendo? Dá OK, sai daqui, né? Aí ele vai, quando você apertar em exit, depois que deu erro, vai perguntar se você quer reiniciar. Não reinicia. Você vai acessar uma pasta chamada CD, né? USR Share ATI. Dá um LS para você ver o arquivo que você vai acessar. Ó. Esse arquivo aqui, ó. FGLRX-install.sh. Isso serve, esse arquivo, essa pasta também serve, esse arquivo, para você desinstalar completamente sem que você queira instalar de novo, para desinstalar definitivamente. Ou, como a gente está querendo instalar aqui, e deu erro, né? A gente só vai desinstalar para a gente tentar inserir o patch de novo e depois tentar instalar de novo. Que inclusive eu estou fazendo isso aqui só para vocês darem uma visualizada, tá vendo? Tá tentando desinstalar o drive. E aí vai demorar alguns segundos e vai me dar essa mensagem aqui. Desinstalado por completo. Aí agora sim, você vai entrar lá na pasta do driver, que no meu caso aqui está em Downloads, Catalyst, traço 15.5, barra ATI155. O que que a gente vai fazer aqui? A gente voltou àquela pasta que tem o arquivo patch. A gente vai inserir esse patch de novo. Agora eu vou colocar e provavelmente vai dar certo. Coloquem logo com sudo. Já apliquei o patch, vou instalar de novo. Então, vamos instalar. Só para lembrar essa opção aqui, tá? Apareceu caixa de diálogo, pronto. Continua, continua, continua. Aguarda um pouquinho. E pronto, não deu erro nenhum. Então, para confirmar para vocês que deu certo, eu vou reiniciar e vou mostrar para vocês o sistema já com driver novo, tá ok? Um segundo. Pronto, tá aqui. Já está instalado. Agora o que a gente vai fazer para confirmar? Catalyst. Esse primeiro aqui. Informações. Tá aqui, ó. Só para vocês confirmarem, ó. OpenGL 4.4 e a versão do drive, ó, 15.20. A 15.20 é a que tem suporte para Ubuntu. No nosso caso aqui, a gente colocou ele no Fedora. E todas as configurações aqui do Catalyst, né, que vocês já devem conhecer, configuração do aplicativo. Vou fazer um teste aqui só para vocês verem, né? O GLX Gears.
Ó, normalmente é 300 frames em 5 segundos, né? Era para dar mais, né? Mas é como a gente está usando KDE, KDE é pesado. Um teste de uma prova de fogo aqui. Vou colocar um OpenGL pesado aqui para vocês verem quanto tá legal. Então vou colocar aqui para vocês, ó. Tá vendo? 70 frames nessa imagenzinha aí. 70 frames por segundo nessa imagenzinha aí. Vou colocar outra aqui para vocês verem. Essa já é mais pesadinha. É como se fosse um jogo isso aqui. Tá vendo? Tá dando uma travadazinha e tudo. Até porque também, né? Essa modulação aqui é bem pesada. Mas mesmo assim tá dando 100 frames por segundo. Tipo, imagina um jogo com isso aqui, né? É a mesma coisa. Deixa eu colocar um pesadão aqui. Se travar, travou. Provavelmente não vai travar. É, esse já é mais pesadinho, olha lá. 32 frames por segundo. Esse já é mais pesadinho. Apesar de ter pouca coisa na tela. Bom, vou botar esse aqui. Pronto. Imagina o super-homem aí voando. Tá aí, ó. 40 frames, tal. Esse é pesado mesmo. Bom, então é isso. Vou ficar por aqui com essa imagem bonita aí. E espero que vocês tenham gostado. Voltem sempre. E vou colocar mais outros tipos de videoaula para vocês, ok? Um abraço e até mais.